Famalicão tem de ser capaz de manter a centralidade e independência dos seus serviços de saúde. Isso mesmo defendeu o presidente da Associação Pediátrica do Minho e diretor do Serviço de Pediatria do Centro Hospitalar do Médio Ave, Gonçalves Oliveira. O responsável falava na sessão de abertura da 9ª edição das Jornadas de Saúde Materna e Pediátrica do Médio Ave, que decorreram ao longo de todo o dia 6 de novembro na Casa das Artes de Famalicão. Uma vez mais, o evento foi organizado pela Associação Pediátrica do Minho, com o apoio do Centro Hospitalar do Médio Ave e da Câmara de Famalicão. As jornadas contaram com a participação de diversos especialistas, que ao longo do dia debateram os mais variados temas relacionados com a grávida e com o bebê. Na abertura das jornadas, o médico Gonçalves Oliveira desafiou os responsáveis do município a defenderem a centralidade e a independência dos seus serviços de saúde. Hoje, o Centro Hospitalar do Médio Ave, fruto da dimensão alcançada, possui uma boa oferta de serviços, uma maior diferenciação técnica, mais especialização que, para além de proporcionar mais e melhores cuidados de saúde aos doentes, é uma mais-valia pela proximidade, já que é o polo de atração de uma ampla região de gente predominantemente jovem. Neste contexto, sobretudo agora que Vila Nova de Famalicão atravessa um momento alto de vitalidade e afirmação no panorama regional e até nacional, verdadeira capital do empreendedorismo e da vocação exportadora, também nesta importante área, tem de ser capaz de conservar a sua centralidade e de manter a independência e a identidade dos seus serviços de saúde. Este é, no tempo presente, um desafio que não pode nem deve ser descuidado. Pegando nesta intervenção, o presidente da Câmara de Famalicão garantiu que tudo será feito para que o município não perca centralidade nem protagonismo na área da saúde. Famalicão não pode ter só a ambição de ser o melhor concelho para estudar, não pode ter só a ambição de ser um dos três maiores concelhos do país na capacidade exportadora, não pode ter só a ambição de ser um dos concelhos mais industriais do nosso país. Também tem que ter a ambição de ser um concelho onde tenha melhor qualidade de vida. E sabemos o quanto a saúde contribui para esse resultado. E, portanto, quero aqui dizer-vos de uma forma muito clara e inequívoca que a Câmara Municipal será sempre um parceiro dos agentes locais que trabalham neste setor para que, conjuntamente, possamos atingir esses objetivos. Todos nós sabemos e conhecemos as dificuldades que temos vivido também ao nível estrutural neste setor, quer nos cuidados de saúde primários, quer nos cuidados de saúde hospitalares. Mas é preciso saber e reconhecer que tudo faremos e tudo está a ser feito para que na instância própria, no local e no tempo adequado, possamos desenvolver as diligências que forem necessárias para que o nosso concelho mantenha centralidade, mantenha protagonismo na prestação de serviços de saúde. Falando perante uma plateia de médicos e enfermeiros, o presidente da Câmara deixou ainda elogios aos profissionais que, apesar da diminuição de meios e da escassez de recursos, mantêm a qualidade dos serviços de saúde prestados no concelho. Também o diretor clínico do Centro Hospitalar do Médio Ave evidenciou a pertinência destas jornadas por mostrarem o empenho de todos os profissionais. Como a organização prestadora de cuidados de saúde, o Centro Hospitalar tinha que estar satisfeito com a realização deste momento, porque é uma evidência de que as melhores práticas são realizadas nas nossas instituições. É um momento de partilha de conhecimentos entre os cuidados, os vários níveis de prestação de cuidados, os cuidados de saúde primários e os cuidados hospitalares. É uma oportunidade de criação de sinergias entre as várias instituições envolvidas e é também uma oportunidade de evidenciar o envolvimento de todos os profissionais, muitas vezes com indiferentes às limitações orçamentais que neste tempo são comuns a todas as instituições ou a todas as famílias, mas que têm um processo de identificação clara com a prestação de cuidados de saúde, neste caso, às mães e às crianças. 9ª edição das Jornadas de Saúde Materna e Pediátrica do Médio Ave, organizada pela Associação Pediátrica do Minho, voltou a reunir em Famalicão especialistas do setor.